Ásia é um continente surpreendente. Há muito a se conhecer devido à diversidade cultural de seus povos e o modo de vida de cada região. Contudo, nas grandes cidades a cultura milenar de seus habitantes vem se misturando ao modo de vida ocidental, um estilo de vida cada vez mais globalizado. Um dos efeitos negativos desse processo foi a rápida e pouco planejada urbanização e crescimento populacional de certas áreas. Uma das cidades que claramente sofre com esse efeito é a cidade de Ulaanbaatar, na Mongólia. Considerada por alguns como a capital mais poluída do mundo devido ao ar extremamente contaminado e difícil de respirar. Essa cidade enfrenta nos períodos mais frios uma poluição que é um dos mais sérios causadores de problemas de saúde na região. Mas por que isto acontece? E quais as providências estão sendo tomadas para contornar este grave problema? Ulaanbaatar, o ar mais poluído do mundo? Apesar dos lugares históricos e seus templos fascinantes, a cidade dos descendentes de Gengis Khan apresenta uma questão que vem se agravando nas últimas décadas. A poluição do ar. A capital da Mongólia é considerada a mais fria do mundo. A temperatura média anual é de 2,4 graus negativos, e durante o inverno, a temperatura fica em torno de 30 graus abaixo de zero. E, infelizmente, as casas não possuem sistema de gás encanado e boa parte dos moradores precisa queimar carvão para o aquecimento. E o resultado disso é que esta queima produz muita fumaça e, consequentemente, um alto índice de doenças respiratórias na população. Em Ulaanbaatar, a poluição atingiu níveis alarmantes, e o problema, conforme citam muitos especialistas, entre outras coisas, está relacionado com as alterações climáticas. Segundo informações, a Mongólia aqueceu 2,2 graus nas últimas décadas. Os ambientalistas afirmam que tal mudança no clima colabora fortemente para o êxodo rumo às cidades. De acordo com informações do governo local, aproximadamente 80% da poluição do ar de Ulaanbaatar é gerada por pouco mais de metade da população, a qual vive nos distritos do norte da cidade, formados pelos chamados gers, ou iurtes, que é a habitação tradicional nômade e é a mais comum para o estilo de vida dos pastores mongóis. O ger é como uma tenda circular de ambiente único, onde no centro existe um dispositivo de aquecimento que é indispensável para a sobrevivência no clima gelado desta região da Ásia. Em épocas anteriores, essa população era majoritariamente interiorana e bem mais dispersa no país. Devido a diversos fatores, muitas dessas famílias acabaram migrando para os grandes centros urbanos, concentrando toda a atividade econômica em polos centrais. A mudança dos tempos, somada a questões climáticas, levaram muitos dos habitantes a deixarem para trás o estilo de vida pastoril dos nômades na esperança de encontrar novas oportunidades na agora próspera cidade mineradora que a capital do país se tornou. Como resultado, trabalhadores migrantes de renda baixa, que habitam muitos destes bairros não planejados, e têm queimado mais de 1 milhão de toneladas de carvão bruto todos os anos. E como agravante, alguns que não podem pagar pelo carvão, acabam por queimar lixo, somando o plástico e outros tipos de poluente à mistura tóxica no ar. Para termos uma noção dessa poluição, no dia 30 de janeiro de 2018, uma estação medidora da qualidade do ar em Ulaanbaatar registrou o valor de 3,320 microgramas de resíduos por metro cúbico de ar. Esse volume é 133 vezes superior ao considerado seguro pela OMS, e é mais de 6 vezes o volume do que já é considerado tóxico. Mas qual a solução para este problema?
Em 2019 houve declarações do governo local, apontando que passaria a ser proibida a queima de carvão na região. Medida essa na intenção de reduzir as emissões de poluentes. O governo também vem oferecendo subsídios para a compra de aquecedores com menor índice de emissão de poluentes, e desde janeiro de 2017, e além disso, a eletricidade em muitos dos distritos que mais poluem, em Ulaanbaatar, passaram a ser oferecida gratuitamente durante a noite. Porém, sabe-se que o custo de aquecedores elétricos capazes de esquentar adequadamente uma casa pouco isolada do frio, em um clima como o da Mongólia, está muito além das possibilidades da população local. A eletricidade que não é subsidiada acaba sendo mais cara e bem menos disponível que o carvão. Os habitantes concordam que algo deve ser feito, porém, o método adotado para a resolução foi alvo de muita controvérsia. Na época, muitos se mostraram céticos diante da possibilidade de o governo da Mongólia ser capaz de fazer valer a proibição do carvão. Muitos diziam que a alta dependência devido à necessidade primária do aquecimento acabaria empurrando muitas famílias para queimar outras substâncias que, talvez, fossem tão ou mais nocivas que o carvão, caso a proibição existisse sem uma alternativa viável. Ulaanbaatar segue sendo uma das regiões mais poluídas do mundo. Seu alto índice de doenças respiratórias e a complicada condição da dependência do carvão vão conduzindo essa capital a uma situação mais grave a cada ano.